Nós vamos fazer uma jam, eu tô falando de verdade. Tá? Feeling. Boa, boa. Pode ir embora. Mas eu sinto que é a pessoa mais parecida comigo que eu conheço, só que do lado do avesso. Pode ser que seja então uma ilusão de ver você na minha. Por isso deixa aqui meu endereço. Se você me procurar, eu apareço. Se você me encontrar, te reconheço. Por isso deixa aqui meu endereço. Se você me você me encontrar, te Obrigada.